em nome de Cine. Nós temos aqui uma máquina que tem capacidade por hora de 288 metros e andamos a vela 7 dias. Vamos demonstrar agora como é que é o processo. Colocamos já a parafina e depois colocamos o enxerto, porque as velas 7 dias já prontas, as velas em macio que é colocado na vela 7 dias. Vamos fazer uma demonstração aqui. Vai fazer o vídeo. As velas são fabricadas e não precisam. Agora as velas amarelas. Vamos agora para a fabricação de velas em macio, né? A produção diária é de 14 a 18 mil velas. E aqui nós fabricamos a vela em macio para o uso doméstico. Entendeu? Como é feito o processo? Fazemos agora ver a máquina de velas em macio, só que com bitola de 12,5 milímetros. Nós temos aqui na fábrica de vela dois tipos de bitola, a de 15,99 e a de 12,5, que é a mais usada no mercado hoje. A suspensão das velas. Aqui nós temos as velas em macio também, uma vela de 12,5 milímetros, também muito consumida no mercado. Então vamos ver agora como é que é feito esse processo.